Mãos que juntas tiraram do piano canções clássicas de músicos consagrados. Os pianistas convidados abrilhantaram a oitava maratona de piano. Obras originais de Mozart, que compôs na época, no caso, as sonatas para piano quatro mãos, para serem tocadas com a irmã dele. Tocamos Schubert, a Fantasia, que é a obra do último ano de vida de Schubert, também original para quatro mãos. E terminamos com o compositor francês Claude Debussy, com a Pequena Suíte, Petite Suíte, que é uma obra de quatro movimentos. Heron é pianista da área de cordas da UFMG e professor de piano da Universidade Estadual de Minas Gerais. Já Júnia é natural de Belo Horizonte e já foi premiada diversas vezes em concursos nacionais e sul-americanos de piano. É sempre muito bom tocar em São João del Rei. Eu tenho vários alunos que, ex-alunos que estudaram comigo no curso de graduação em Belo Horizonte, e que sempre que a gente vem tocar, eles estão presentes e a cidade respira música. É muito bom estar num lugar onde a gente é tão bem recebido. Após a apresentação, a prova de que assistir a um concerto de músicos tão talentosos valeu a pena. Excelente, realmente eu não conhecia o Du, mas foi um prazer. Eles tocam muito bem, é de muito musical, é muito bonito, foi uma honra para mim e tenho certeza que para todo mundo. Honra também para os diretores da Escola de Música. É um momento que o conservatório tem, né, para estar trazendo esses grandes profissionais, esses grandes pianistas, né, mostrar todo o talento, mostrar todo o trabalho que eles têm, né, a desenvolver. E também é uma oportunidade, né, que o conservatório tem, está oferecendo cursos, né, de capacitação para os nossos professores e alunos.